Fala galerinha, sejam bem-vindos aí a mais uma aula do nosso curso de Robótica sem Programação. Antes de começar o nosso curso aqui, eu queria pedir desculpas a vocês por não estar postando aí tantas aulas. Foi devido a um problema, tá pessoal, na minha internet. Eu passei alguns dias aí sem internet, mas esse problema já foi resolvido e a gente está de novo aí com os vídeos. Eu queria falar para vocês também, agradecer a vocês, né, pelos 2.000 inscritos do nosso canal. Muito obrigado. E antes de a gente começar a nossa aula, eu queria fazer com vocês uma reflexão, tá? Uma reflexão do que a gente aprendeu nas aulas seguintes, nas aulas passadas, né? Tá aqui o nome, reflexão. Esse nome aqui, pessoal, eu peço perdão a vocês, porque está errado. Tá, reflexão, reflexão. Desculpe, porque eu errei, tá? Eu não sou uma máquina, eu erro também. Então, mas vamos lá. A gente viu até agora no nosso curso, desde o que é um robô. Desde do que tipo de energia utilizar para alimentar o circuito do nosso robô, uma bateria ideal para usar para alimentar o nosso circuito do nosso robô, certo? Então a gente viu, o que é e o que não é um robô. A gente agora já sabe, tá? A gente já pode construir uma coisa que realmente seja um robô, porque a gente não pode assim construir alguma coisa que não tem nada a ver, né? Então a gente já sabe como basicamente construir um robô, tá? O que é um robô, o que não é um robô, tá? A gente viu também sobre o tipo de voltagem, a energia AC, a energia DC. A gente viu a corrente, né, que é a amperagem. A gente viu a corrente. E eu queria falar para vocês também, pessoal, que o próximo conteúdo, depois de corrente, né, seria componentes eletrônicos. Mas eu decidi mudar. A gente vai ter sim componentes eletrônicos. Mas não vai ser agora, já vai ser lá pro final do curso. Eu decidi antecipar o conteúdo, tá? Então, no lugar de componentes eletrônicos, eu decidi adiantar o conteúdo de mecânica básica, porque eu achei que seria mais conveniente a gente construir logo o nosso robô e depois mexer com a parte aí da eletrônica dele, tá bom? Então, a gente vai primeiro aprender alguns conceitos básicos da construção, depois a gente começa aí a construir o nosso circuito eletrônico. Tá legal? Então, pessoal, a gente vai agora primeiramente concluir o conteúdo de corrente, tá? Concluir o conteúdo de corrente. Depois que a gente concluir esse conteúdo, a gente vai começar no na mecânica, tá legal? Então vamos aí começar. Pessoal, uma coisa que a gente tem que saber, que a gente tem que ter em mente na corrente, é o seguinte. Se você tem um determinado fio, tá? Não importa a espessura dele, vamos considerar apenas um fio. Digamos que eu tenho um fio de 20 metros, tá? Um fio de 20 metros, e eu quero mandar este fio de 20 metros para um determinado ponto da minha casa, onde lá tem um sensor, tá? Então eu pego esse fio de 20 metros, né? Estico ele de uma ponta a outra e mando uma determinada voltagem, uma determinada fluxo de energia. O que é que acontece? Aí você detecta que lá na outra ponta daquele fio a voltagem saiu meio errada, ele não está acendendo um LED, não está ligando um motor como era para ser ligado. E aí, pessoal, a gente vai testar o motor e a gente vê que o motor ele gira devagar, o LED acende fraco. Isso aí, pessoal, é devido à bitola do fio. O que é bitola do fio? Bom, resumidamente, a bitola do fio é a espessura dele. Tipo, tem fio de 5 milímetros, tem fio de 2 milímetros, tem fio de 0,5 milímetros. Ou seja, tem uma infinidade de milímetros de fio. A gente tem que ficar atento a isso, tá? Um exemplo mais claro. Imagine que você tem uma mangueira de 20 metros. Essa mangueira, ela tem uma espessura de 0,5 milímetros. Você pega essa mangueira e coloca ela na sua caixa d'água e liga ela em uma bomba potente mesmo. Você garante, essa bomba ela vai puxar muita água. Você vai ligar essa mangueirinha lá na sua caixa d'água e liga a sua bomba. Você vai perceber que o fluxo de água que vai sair nessa mangueirinha bem fininha é bem pouco. Sua caixa vai demorar muito para encher. Daí você vai, vou trocar a mangueira, vou pegar uma mangueira mais expensa. Aí você pega uma mangueira aí de 5 milímetros de espessura e você liga na mesma bomba e coloca na mesma caixa. Você vai ver que a caixa ela vai encher bem mais rápido. Por quê? Porque o fluxo de energia
ou seja, o fluxo de água caindo na sua caixa vai ser maior. Então, resumidamente, quanto maior for a espessura do fio, mais vai ser tranquilo o fluxo de elétrons que vai passar pelo fio, que vai conduzir para o circuito eletrônico. Mas tem um probleminha, pessoal. A gente não pode utilizar fios expensos demais, porque, bom, nosso projeto ele vai ficar feio, ele vai ficar robusto, não vai dar pra gente movimentar certos componentes, fica meio complicado. Você que já mexe com eletrônica, você sabe disso, tá bom? Então a gente tem que ficar atento a isso, não pode ser um fio expenso demais, tem que ser um fio ideal, tá legal? A corrente pode variar seu fluxo conforme a espessura do fio usado, pois quanto mais fino é o fio, menor é o fluxo ordenado de elétrons. Ou seja, quanto menor é o fio, como eu falei, menor vai ser o fluxo de elétrons que vai percorrer por lá. Ou seja, o espaço para os elétrons percorrer vai ser pequeno demais. E a voltagem vai continuar percorrendo. Ou seja, a voltagem vai percorrer o circuito, o fio, normalmente. Mas os elétrons da corrente não vão percorrer com a mesma facilidade. Ok? Que poderá passar pelos mesmos uma vez. Que o fio é muito longo. O pouco espaço que poderá passar pelo mesmo, uma vez que o fio é muito longo e pouco espesso. Ou seja, quando o fio ele é longo e a espessura dele é pouca, dificulta bastante aí. Temos uma grande perca de fluxo, ocasionando um mau funcionamento de seu circuito. Mas temos um problema. Se usarmos um fio espesso demais, o projeto fica desproporcional e sua função operativa. Ou seja, digamos que você vai fazer um robô pequeno. Você utiliza um fio bem expenso. Esse robô vai ficar feio, vai ficar robusto, vai ficar difícil de você movimentar as peças dele depois. Tá bom? Então você fica atento a isso. Temos aqui um pequeno exemplo, tá? Eu vou pegar aqui. Olha, pessoal, temos aqui uma bateria, tá? Aqui é a bateria. Temos aqui um polo positivo nessa bateria e temos um polo negativo, tá? Eu vou pegar esse polo positivo e vou ligar aqui, ó. Digamos que aqui eu tenho um motor, isso aqui é um motor, ó. Imagine que isso daqui é um motor. Isso daqui é o polo dele, tá? Imagine que isso daqui é um motor. Eu pego o fio aqui, o fio positivo, e ligo um dos polos do motor. Pego o fio negativo e ligo no outro polo. Imagine que esse fiozinho preto aqui, ele tem um comprimento de 50 metros, certo? Ele é bem expenso esse fio. Ou seja, a gente sim vai ter uma perca de elétrons. Não tem como não perder elétrons. A gente sempre vai ter uma perca de elétrons. Nem que seja pouca, mas a gente vai ter. Essa voltagem que vai chegar no outro lado, ela vai ser bem menor. Não, perdão, ela não vai ser menor, ela vai ser a mesma coisa. Só que a corrente vai ser menor, vai ser reduzida. Ou seja, o motor ele não vai funcionar com maior clareza que é para funcionar. Mas ele vai funcionar normalmente, mas não vai funcionar bem potente não, tá? Então digamos que esse motor ele funcione com 5 volts. Essa bateria é de 5 volts, ou seja, eu apliquei 5 volts aqui e o motor tá lá para funcionar com 5 volts. Mas como o fio ele é muito longo, vai ter uma perca muito grande de corrente. Ou seja, o motor não vai funcionar como é para funcionar. O adequado é colocar 2 volts a mais, tá? Para compensar a perca. Então eu utilizo uma bateria de 7 volts, tá? E o motor vai funcionar perfeitamente como é para funcionar. Agora imagine o seguinte: você tem agora uma lâmpada, tá? Uma lâmpada. Você tem também um polo positivo e um negativo, tá? Fiz essa ligação aqui, tá? Com esse fio de cobre que é bem fininho, tá? Mas eu fiz essa ligação aí para vocês verem. Imagine agora que esse fio de cobre, ele tem um comprimento de 20 metros também, tá? 20 metros. Ele é bem fininho mesmo. E eu tenho essa lâmpadazinha que funciona com 5 volts e eu tenho uma bateria de 5 volts também, tá? De 5 volts. O que é que acontece? Eu estico esse fio de cobre, ligo lá na lâmpada. Quando eu ligo a bateria, eu vou perceber que o LED ele vai acender bem fraquinho. Aí, galera, o que é que acontece? Como o fio de cobre é bem fininho, a perca de elétrons vai ser tão grande
que não vai conseguir nem sequer ligar o LED. Ou seja, os fluxos de elétrons vão ficar bem comprimidos naquele fio e não vão conseguir passar. Tipo entope, tá, o fio. É tipo como se muitos elétrons querendo passar e não tem espaço para todos dentro do fio. Tá legal? É basicamente isso na parte aí da bitola de fio, tá bom, pessoal? Pronto, pessoal, o que a gente tinha que falar de corrente para encerrar era aquilo mesmo, era apenas aquilo que eu tinha para falar para vocês de corrente. Nosso conteúdo de corrente se encerra ali. E a gente vai continuar no conteúdo de mecânica. A gente vai começar no conteúdo de mecânica, tá bom? Pessoal, a mecânica, ela sem dúvida, é uma das partes mais complexas de um robô, pois sem ela o nosso robô não tem forma, não tem movimento, ou seja, é um robô sem movimento. Bom, a mecânica, ela nada mais é do que aquilo que constitui um corpo de um robô. Seja esse robô com esteiras, seja esse robô com pernas, seja esse robô com rodas. Independente ou não de qual é a função dele, esse robô tem que ter mecânica. Se ele não tiver, como é que ele vai funcionar? Como é que ele vai se mover? Certo? A parte da mecânica não é difícil, tá? Ela é uma parte bem tranquila de você se compreender, mas você tem que prestar atenção aos seguintes, algumas seguintes coisas. A principal é as medidas, tá? Se você for construir um robô com pernas, como esse daqui, por exemplo, você vai perceber que as pernas, ela tem um padrão, ó. Essas pernas, ela tem um padrão de tamanho. Elas são do mesmo tamanho. Ela não pode ser maior ou menor que a outra. Por quê? Bom, o robô, ele pode ficar torto, ele pode virar para um lado sozinho, tá? Então ele tem que ter um certo padrão aí de medidas. Motores, tá? Você precisa de um motor potente o suficiente para exercer a seguinte função. Seja seu robô de rodas, por exemplo. Você vai precisar de um motor para mover essas rodas. Mas você não vai precisar de apenas de um motor sozinho. Você vai precisar de engrenagens, que a gente vai ver mais adiante. Tá? Nesse caso aqui, desse robôzinho aqui, é um robôzinho com 6 pernas, tá? Tem mais 3 do outro lado. Esse robôzinho, eu já vi ele funcionando, tá, pessoal? Ele mexe essas perninhas aqui em um sentido e essas outras aqui em outro sentido. E faz com que ele ande para frente, para trás, vire de um lado, vire para o outro. Essas pernas, elas são impulsionadas por esses dois microservos motores aqui, pessoal, ó. Aqui um, aqui outro. Esses dois microservos motores, eles são ligados a uma placa lógica, que é essa daqui, ó, que dá todo o controle a eles para que eles possam exercer as seguintes funções. Ele tem esses araminhos aqui nas pontas, ó. Esses araminhos, que é tipo como fosse um sensor, ou seja, quando um desses araminhos bater em algum canto, o robô já vai identificar que ele está num local de risco ali, ele tem que sair dali rápido. Ele vai fazer uma curva, tá? E sair dali daquele canto. É basicamente isso que esse robôzinho aí faz. Mas a parte da mecânica é isso, pessoal. Ela não tem um conceito de uma regra, tá? Você tem que seguir alguns pontos. E pronto. Por quê? Bom, a mecânica você vai tirar da sua cabeça. Você vai ter que imaginar como você vai querer esse robô. Se você vai querer um robô de esteira, se você vai querer um robô com rodinhas, se você vai querer um robô com pernas, um robô com hélice, se você for usar na água ou no ar. Tá? Então você que vai criar a parte estrutural do seu robô. Tem alguns requisitozinhos? Tem, mas são bem tranquilos. Tá legal? Articulações. É muito importante para os robôs de terreno acidentado, pois facilita em 90% o processo de locomoção do veículo robótico. Sem dúvidas, pessoal, a articulação é bem importante na robótica. Bom, imagine que eu vou fazer um robô, que esse robô ele tem que andar sobre pedras, terra, areia, tá? Se esse robô ele for totalmente robusto, ele vai ter uma certa dificuldade para andar nessa areia. Se eu colocar articulações nele, ou seja, amortecedores, molas, coisas do tipo, vai facilitar um pouco mais o processo dele de locomoção. Temos um exemplo aqui, aquele robozinho, o Curiosity Rover. Esse robozinho ele está em Marte atualmente, tá? Foi enviado pela agência espacial, a NASA, e ele está lá em Marte. Vocês podem ver que na parte aqui das rodas dele tem bastante articulações. Vamos contar comigo aqui quantas articulações tem. Ó, uma, duas, três e quatro articulações, tá? Fora as outras que tem do outro lado, totalizando 8 articulações só da roda. É bastante importante isso, pessoal. O terreno de Marte, por exemplo, ele é muito acidentado, ele tem muitas pedras, ele tem muita areia. Ou seja,
O robô ele tem que ir preparado para o que ele vai enfrentar. Se você vai construir um robô que vai andar apenas dentro da sua casa, um robô que vai andar em um terrenozinho bem lisinho, você não precisa de tanta articulação. Mas se você for utilizar esse robô em um terreno com pedras, com areia, etc., você sim vai ter que utilizar articulação. É essencial a articulação para o seu robô não ser danificado com o passar do tempo. Tá bom? Então, articulações é isso. É você deixar seu robô mais fácil de se locomover em determinado tipo de terreno, tá? Ou então, se você quiser construir um braço robótico, por exemplo, você vai precisar de articulação no braço, tá? Quanto mais articulação no seu braço, melhor. Construção da estrutura ideal. Se nosso robô ele for um robô que vai andar, digamos, na terra, tá? Ele vai precisar de uma estrutura, logicamente. Então, quando for construir sua estrutura, deverá escolher a melhor matéria, ou seja, o melhor material que se adequa ao seu problema. Você pode usar madeira, acrílico, etc. Ou seja, o que ele quis dizer com isso? Se você for utilizar um robozinho que vá andar em pedras ou em lama, alguma coisa do tipo, é ideal que você utilize acrílico ou coisa de plástico, alguma coisa assim. Por quê? Bom, se você utilizar madeira, pode ser que molhe a madeira, vai ficar uma coisa assim bem feia, tá? Vai sujar seu robô todo e vai ser uma certa dificuldade para você lavar. Uma coisa de plástico não, fica mais fácil de você lavar, de ajeitar, tá? Então tem que ficar atento aí ao tipo de material que você vai utilizar. Na construção temos que levar em conta o peso da estrutura, a tração dos motores, os tipos de motores, a bateria e o modo de locomoção. Bom, se você faz um robô muito pesado, você vai ter que ter um motor super potente. E motores super potentes necessitam de altas voltagens. Ou seja, você não vai andar com a bateria de uma moto em cima de um robô. Porque a bateria de uma moto pesa 1,2 kg. Ou seja, fica pesado demais. Seu robô fica pesando que é uns 5 kg. Não vai sair do lugar esse robô porque está pesado demais. Então você tem que ficar atento ao peso da estrutura. Porque se você tiver uma estrutura muito pesada, você tem que ter um motor super potente. Já se você tiver uma estrutura mais leve, você não vai precisar de um motor tão potente, tá? Então tem que ficar atento aí aos motores e o peso da estrutura. E também a bateria. A bateria ela tem que ter uma boa amperagem para fazer com que o motor ele gire com fluidez e com torque, tá? Torque é força do motor, tá bom? A locomoção do robô ela pode ser com esteiras, com rodas, com pernas, com hélice e o que mais lhe der na telha. Ou seja, você que escolhe o tipo de locomoção do seu robô. Pode ser esteira, pode ser roda, pode ser perna, pode ser hélice. Hélice se você for usar na água ou no ar, tá bom? A gente vai ver agora alguns tipos de engrenagem, tá? Eu vou mostrar aqui apenas alguns tipos de engrenagem, porque não dá para mostrar todos, porque são muitas engrenagens mesmo. Mas eu vou mostrar aqui as principais, que é as mais utilizadas. Nessa primeira figura aqui, pessoal, podemos ver que temos uma engrenagem menor impulsionando uma engrenagem maior. Ou seja, com esse movimento, a engrenagem menor, que tem menos dentes do que a engrenagem maior, vai ter que fazer mais rotações do que a grande. Ou seja, digamos que essa grande aqui, ela tem 40 dentes e essa pequena tem apenas 10. Ou seja, essa pequena aqui ela vai ter que dar no mínimo umas 10 voltas para que a grande dê uma, tá? Então isso vai ocasionar em que a velocidade do motor vai ser reduzida e o torque vai ser duplicado ou quadruplicado de acordo com a potência, com a quantidade de engrenagens que você utilizar. Esse sistema aqui é utilizado muito em microservos, um motorzinho bem pequenininho e um monte de engrenagens que reduz a velocidade desse motor e aumenta em mais ou menos 90% a força desse motorzinho. Tá bom? Então é desse jeito que a gente consegue reduzir a velocidade do motor e aumentar a força. Temos aqui outro tipo de redução de velocidade e aumento de força, que é com a engrenagem parafuso. Essa engrenagem parafuso ela é composta por espirais, tá? Que essas espirais elas vão tocar nos dentes da engrenagem, tá? E conforme essas espirais elas vão se locomovendo, os dentes tendem a acompanhar as espirais, tá? Ou seja,
Esse sistema aqui consegue reduzir ainda mais a velocidade e aumentar a força do que o sistema 1, tá? Que é o sistema 2. Essa engrenagem aqui, pessoal, parafuso, ela vai ter que dar no mínimo aí umas 15 voltas para que a engrenagem maior dê duas ou dê uma, tá? Vai depender também do tamanho da sua engrenagem, da quantidade de dentes que ela tenha e da velocidade do motor que você vai estar utilizando, certo? E é isso, pessoal. Isso aqui é mais ou menos o básico do básico da mecânica para robótica. Eu acho que vocês não vão precisar de nada mais do que isso para construir sua estrutura de robô, tá? Você pode soltar sua imaginação e criar do jeito que lhe dá na telha, do jeito que você quiser. O robô é seu, você que decide. E é isso, pessoal. Dá um like aí na videoaula, se inscreve no canal se não for inscrito e até a próxima semana com mais aulas do nosso curso Robótica sem Programação. Valeu, pessoal. Tchau.